não sonhou com homens sozinhos e com mulheres solitárias. Ele sonhou com homens que se entregam pelas suas esposas e esposas que amam os seus maridos. E hoje, o Wellington e a Letícia são duas pessoas reconciliadas com Deus por meio de Jesus, e o que eles estão fazendo é seguindo os passos do próprio Pai. E o Pai estabelece uma aliança de amor com aqueles que Ele ama. Fazer contigo uma aliança diante de Deus e de todos aqui presentes. Comprometo-me a te amar por toda a vida. Quero viver e descobrir a imensidão do amor com você. Estou aqui para me submeter na bonança e na tempestade, ser seu auxílio no riso e no choro não exprimido, te dar diariamente o afago e o carinho, cuidar de você em todos os sentidos e áreas, adoçar sua vida. Minha fidelidade é tua. Anseio te ajudar a ser tudo aquilo que Deus tem para você. Crescermos nele e para ele em tudo. E o mais magnífico de tudo é saber que isso representa algo muito maior que ainda virá. Agora, vamos viver para isso juntos. Eu te amo. Obrigada, meu amor.